Durante os meses de novembro e dezembro, quatro sobreviventes do maior genocídio da história poderão contar na Livraria da Vila do Shopping Pátio Higienópolis o que viram e sofreram. Sob curadoria de Márcio Pitiucchi, o público poderá tirar dúvidas e esclarecer o que foi o Holocausto Judaico na Segunda Guerra Mundial. A primeira palestra foi com o senhor Júlio Gattner. Na Polônia, o enforcamento era um meio de execução. Ciclo Sobreviventes do Holocausto é um programa educacional que visa ao encontro entre sobreviventes deste triste período e a população. Este primeiro encontro foi com o polonês Júlio Gattner, que permaneceu 4 anos nas mãos dos nazistas. Para os sobreviventes, esta conversa é de extrema importância, para que os fatos não sejam esquecidos pelas futuras gerações. Eu sou sobrevivente, eu vivi tudo isso, eu apenas conto os fatos, aquilo que eu vivi. Eu me sinto na obrigação de divulgar, para que isso nunca mais aconteça, tem que transmitir para os jovens e cada um interpreta da sua forma. Nós temos que contar aquilo que nós vivenciamos. Nós somos 20 e poucos sobreviventes aqui em São Paulo e muito poucos podem dar entrevistas e depoimentos porque não são capazes de entrar em contato com o passado. Então esses que se aventuram a falar precisam falar, porque depois de nós não vai haver ninguém que vai dizer: eu não ouvi falar, eu vivi. Em meio a tantas negações do Holocausto, este ciclo permite que o público converse com sobreviventes e entenda o que aconteceu, pois eles são testemunhas oculares. Porque a gente realmente acredita na importância fundamental do contato dos jovens, principalmente, com os sobreviventes da guerra, né? A história, ela é escrita pelo testemunho ocular das pessoas. Então, talvez alguém vai conseguir refutar uma imagem ou uma evidência física do que aconteceu na Shoah, mas se a gente tem um número enorme de testemunhos, isso aí ninguém nega. Eu acho que agora, vendo um sobrevivente assim, falar sobre isso com tanta clareza, eu diria que eu tenho a responsabilidade de não deixar essa memória se desumanizar. Simplesmente não virar um conteúdo de livro de história, um capítulo da história geral, em que a pessoa estuda e responde uma questão do vestibular, por exemplo, e esquece que aquilo realmente existiu. Por favor, incentivem, façam mais coisas, porque os poucos sobreviventes, eles estão, vão desaparecer. E eu estava comentando aqui, a comunidade, o grupo de pais, a geração de 40, 50 anos é que precisa ser alertado. Olha, eu acho que como jovem e como representante de uma das últimas gerações que vai poder ter contato ao vivo com esses sobreviventes, a importância não só de transmissão, mas a gente realmente entender do ponto de vista deles essa parte toda da desumanização e de degradação, que é uma coisa que não pode, a gente não pode deixar de se repetir. Estes encontros acontecem na Livraria da Vila, do Shopping Pátio Higienópolis, nos dias 24 de novembro e 1º de dezembro, das 19h30 às 22h. A entrada é livre.